Eu vou responder, caos com K, não é caos com C. Caos é conflito criador, é a história da matéria em movimento. Pois é, caos com K. Camaradas anarquistas organizando-se socialmente. Ou Cristo ama ondas sonoras. 1958, aquilo que me guiou toda a vida, o caos com K. Mistura de Deus e o diabo na terra do sol e Deus da chuva e da morte. Que, aliás, Caetano Veloso, em sua música Sampa, homenageia. Eu aproveito a ocasião para informar que pouca gente sabe. Quando me faleceu os deuses da chuva, é do meu livro Deus da chuva e da morte. Onde eu dizia que eu, escritor Jorge Malter, ainda um dia iria me transformar num cantor de rádio e compositor. Céu, tenho céu, depois tem outro céu sem estrelas. Em cima do guarda-chuva, tem a chuva, tem a chuva. E tem gotas tão lindas que até dá vontade de comê-las. Anamauê, o araruia mojibá. Anamauê. No meio da couve-flor, tem a flor, tem a flor. E que além de ser uma flor, tem sabor. Dentro do porta-luva, tem a luva, tem a luva. Que alguém de unhas negras e tão afiadas se esqueceu de pôr. Anamauê, o batalá, oxalá. Anamauê. No fundo do para-raio, tem o raio. Que caiu da nuvem negra do temporal. Todo quadro negro é todo negro, é todo negro. E eu escrevo seu nome nele só pra demonstrar o meu apego. Anamauê, Araci de Almeida. Anamauê. O pico do beija-flor, beija-flor, beija-flor. Toda a fauna fora grita de amor. Quem segura o forte estandarte tem arte, tem arte. E aqui passa corras eletrônico, maracatu atômico. Anamauê, o atoto. Cinza é toda a teoria, mas verde, meu amigo, é a cor da árvore da vida. Nasci no Rio de Janeiro, 17 de janeiro de 1941. Bairro da Glória, pertinho do Catete, lá no Rio de Janeiro. Vagamente, eu me lembro, às vezes eu subo lá para Santa Teresa para ensaiar na casa do Nelson, a rua Cândido Mendes, era um apartamento. Eu me lembro da Igreja da Glória, que eu ia lá, minha babá me levava, minha babá, que era Yalorixá, né, mãe de santo terreiro. E no fim de semana eu ia pro terreiro dela de Candomblé. E eu me lembro que eu frequentava aquela igreja, casamentos, gostava de flores. E aquela linda Igreja da Glória lá em cima. Eu até conheci Getúlio, sabia? É porque meus pais são refugiados de guerra. Meu pai é judeu de Viena, minha mãe também é vienense. E ele veio inclusive com uma missão em 41 pro Brasil mudar de posição, que o Brasil apoiava o eixo. Então, uma das missões dele, da resistência judaica, era fazer com que o Brasil mudasse. E ele falou, inclusive, depois da guerra, depois com o governo Dutra, ele foi duas vezes na hora do Brasil agradecer, enfim. Acontece que essa minha babá, que era Yalorixá, ela era amiga do Anjo Negro do Getúlio, que é o cara, exato, o Gregório.
E quando um dia nós estávamos, eu estava brincando como criança lá, o Gregório veio, abriu a porta lá do catete, que era lá, quando deixavam brincar as crianças, e de repente eu vejo ele se ajoelhar perante a minha avó, fumando, se ajoelhar e pedir a bênção para ela. Então ela me apresentou, eu trabalho para eles, e ela é mãe de santo. E me apresentou Getúlio, então eu me lembro desse diálogo que minha mãe conta para mim. Getúlio me perguntou, como é? Como é o seu nome? Eu falei, bati com o trem, falei, Jorge Maltiné. Falou, você é brasileiro? Eu falei, eu sou. Eu falei, os seus pais? Coitados, eles são estrangeiros. Sim. Sim, Lúcio. Olha, isso eu me lembro, me vaga, porque foi até o... Ela me educou, porque minha mãe teve uma paralisia, das memórias da guerra, de refugiados, né, saindo dos nazistas, e ela não pôde me educar, então eu fiquei praticamente nas mãos dessa minha babá, e durante dos 1 aos 7 anos eu frequentava os terrenos, no fim de semana, era embalado ao som dos batuques, e... Ah, eu ouvia os cantos, acho que estou no meu inconsciente até hoje, né? Minha mulher era magra, me deu um patuá, que tenho para sempre, e ela desapareceu misteriosamente. Anos depois eu tentei encontrá-la, não encontrei. O nome dela era Lúcia. E eu escrevo, inclusive, Deus da Chuva e da Morte sobre isso o tempo todo. E ela foi uma das presenças mais importantes da minha vida até hoje.